Oi, gente, no vídeo de hoje vou fazer essa linda mesinha e vou levar vocês comigo para ver o passo a passo. Gente, minha forma, isso aqui vai ser o meu molde, viu? Essa bacia. Então, ela vai ser a minha forminha, minha bacia vai pegar aqui, ó. Nessa marcação aqui, tá dando pra ver, Mariana? Tem gente que usa balde, usa coisas, o que quiser que seja o tampão da mesa. Então, eu vou querer que seja esse aqui. Pra hora que eu virar, ó. Aqui vai ser onde que eu vou colocar o meu vaso. E aqui vai ficar tipo um adorninho em volta. Acho que vai ficar bem bonitinho, né? Ficar gracinha. Aqui a Leide passou óleo de cozinha pra mim, toda bacia, pra não grudar a massa. E eu vou mostrar pra vocês agora a minha massinha, que hoje já tá pronta ali. A minha massa, gente, como isso aqui que interessa fazer, vai variar de molde pra molde, então não tem nem como dar medida. Eu tô falando assim da medida que eu usei aqui, né? Então, assim, eu usei aqui três copos, três potinhos de margarina, gente, de 500 gramas de areia e duas de cimento comum. E fui colocando água, ó, pra ficar assim. Se eu achar que vai ficar fina, eu faço mais um pouquinho de massa, pra mim completar. Porque essa bacia aqui que eu tô usando é pequena, pra mim fazer mais massa do que essa aqui, que não tem como ficar mexendo. Vai ser, gente, de três pezinhos, viu? A minha mesinha. Então, aqui, ó, cortei tudo do mesmo tamanho, tá mostrando, Mariana? Ó, tudo do mesmo tamanho, também não sei medida, né? Isso aí vai variar. E a lixa, gente, eu vou. Esse lado que vai ficar aqui no chão, ó, eu vou lixar, tá? Ó, pra tirar esse canto aqui, ó. Esses cantinhos aqui, que é melhor lixar agora que depois de pronto. É só pra tirar esse canto, ó, né? Aqui assim, ó. A lixa é uma lixa bem grossa. Depois que eu lixei, gente, todos os pezinhos aqui, ó, bem lixadinho. Agora eu vou pegar três preguinhos e vou colocar um cada lado. Isso pra ele não dançar muito na madeira. No meio da massa, É, no né? meio da massa, a madeira fica dançando assim na massa. Eu falei o contrário. Ô, Mariana, cuidado com o celular aí, viu? Ó, dá uma batidinha. É porque os artesanatos, gente, não pode ser assim pra acabar de repente. E lembrando, gente, isso aqui não pode deixar a criança sentar. Por isso tem que estar sempre com o vasinho em cima, viu? Já tá todos com preguinho, gente, ó. Eu ia colocar preguinho maior, igual esse aqui, mas só tinha esse. Então vai dar certo esses aqui também. Agora eu vou colocar a massa aqui na bacia. Vamos colocar assim, depois a gente vai tirar as bolhas pra ficar bem. Se eu achar que essa massa aqui não dá igual eu falei, gente, eu vou fazer mais um pouquinho, tá? Também não pode ficar muito fininha também. Vai ficar bem grossinha pra dar certo. Vamos despejar aqui. Eu coloquei a massa, gente, mas achei que faltou mais um pouquinho. Então, eu fiz mais um copinho de areia e mais um copinho de cimento. Eu vou pôr aqui, porque tem que ficar uma mesinha resistente. Meio sem jeito, mas dá certo. Depois tem que dar as batidinhas assim, ó, pra tirar as bolinhas. Aproveitar tudo. Da carne. Gente, agora tirar as bolinhas, ó. Eu espalhei ela malemar com a colherzinha, mas pode ver, ó, que a bolinha que vai saindo, a gente vai batendo e vai saindo as bolinhas, ó. Tá vendo? Então a gente tem que bater bem, se quiser uma mesinha. Aqui eu coloquei essas três madeirinhas velhas, gente, pra não correr pra lá e nem pra cá os meus pezinhos, tá? Então, aqui, ó, vou posicionar eles aqui dentro até eu achar o jeitinho certo. Ó, ficou de um jeito bom. Depois eu pego a colher e chego a massa bem pertinho aqui. Eu fiz uma mesinha dessa com a Mariana muito tempo atrás, Mariana. Agora eu preciso dessa aqui. Assim, gente, vai ficar, ó, secando por 2 dias. Já coloquei os pezinhos. Mesmo que aqui tá meio quente hoje, eu vou deixar secar por 2 dias, tá? Aí depois eu volto. Gente, aqui se passou 2 dias, tá? Então, eu vou tirar os paus daqui. Olha aqui. Secou, né? Sequinho. Deixa eu mostrar aqui. Ó. Bem sequinho. Agora a Mariana, a Leide, vai ajudar a virar aqui, né, meninas? Já eu volto. Que lindeza, gente. Olha que perfeição. Olha aqui em cima, Mariana. Mostra aqui pra eles, ó. Tá vendo esse fundinho aqui? Só esse fundinho aqui que eu vou fazer uma massinha e passar. Esse fundinho aqui eu não quero, tá? Mas aqui o resto não tem que fazer nada. E vou dar uma lixadinha pra cair essas areinhas, tá vendo? Aí vai cair todas essas areinhas. E vou ver se eu vou pintar ele de branco, né?
Lembrando que você passou bem passadinho o É, óleo, você passei, chacoalhou bem é, pra não além ficar de muito passou bem bolha. o óleo na E chacoalhou bem bacia pra não ficar e muito bati bolha, bastante né? para sair as bolhas para não ficar tanto furadinho. É. Ficou algum, ó. Mas esse Mas daí. esse aqui é um charme. Agora isso aqui, gente, eu vou rapar essa coisa aqui, que vem no cabo de enxada, né? Esse aqui é cabo de enxada, gente, a gente compra na casa de materiais de construção, viu? Eu vou comprar uns para não deixar aqui, sempre eu vou fazer alguma coisinha, porque eu gosto desse toquinho de madeira, nas coisas de cimento, fica bonito, né? Fica Gracinha. Agora eu vou achar uma lixa ali para me dar uma lixadinha. Gente, aqui já deu uma lixadinha, ó, igual eu mostrei para vocês. E ali no, por cima dele tinha um fundinho. O fundinho era isso aqui, ó. Mas como o meu vaso, a hora que eu colocar o vaso em cima da mesinha, vai pegar aqui em cima, eu achei que ia ficar bom, mas não vai, vai ficar bem no meio do vaso, ó. Não vai interferir em nada. Então eu vou começar a pintar ele. Vou pegar a tinta branca, ó, tinta de parede, uma tinta que eu uso, né, sempre nos meus artesanatos. E esses pezinhos aqui eu vou envernizar. Vou deixar eles envernizadinhos, que eu gosto da cor madeira. Já pintei por baixo, agora eu vou pintar aqui por cima. Gente, fica muito lindo deixar a cor do cimento natural, né, meninas? Fica. Só dá um envernizado, ó, e fica muito lindo. Vou fazer alguns para me deixar na cor natural. Mas esse aqui vai ser branco. Começou a chover, graças a Deus. Nossa, aqui choveu uns tempinhos atrás. Agora já fazia uns dias, tava dando poeira de novo, né? Agora, graças a Deus, tá começando de novo. Agora, gente, eu passei a primeira demão. Vou passar uma segunda demão. Eu quero que ela fique bem branquinha. Será que fica, gente, branquinha? Vai, fica assim. Acho que fica, né? Aí, ó, já tá, ó. Gente, aqui eu dei a segunda demão, ó, e ficou riscado, porque tá chovendo, tá frio. E eu não quero que fique assim, não. Aí a Mariana falou pra mim assim: pegar a espuma, molhar na tinta meia grossinha, pra eu fazer assim, ó. Quer ver? Ó, tá vendo? Além de dar uma texturinha, Aí fica né? meio Aí textura cobre. e cobre esse risco, porque tá muito frio e o pincel vai deixando riscado. E eu preciso, né, dar andamento aqui nesse vídeo. Posso ficar enrolada, não. Então, ó, tá ficando bom, Mariana? Tá assim. Ó, tá vendo? Que bonitinho. Então, eu vou fazer isso aqui nessa mesinha inteirinha. Banquinho é outra coisa, tá? Tem que ser mais resistente. Não pode deixar a criança sentar, não, porque tem que estar sempre com um vasinho em Vazio. cima, né? Criança, você sabe, né? A gente cuida, mas os bichinhos é arteiro. Então tem que estar sempre com um vasinho aqui em cima para eles não achar que tem que subir e sentar aqui em cima. Eu vou fazer esse aqui nele inteirinho, depois eu volto. Aqui, gente, eu terminei de pintar, ó, com a espuma, né, das batidinhas. E agora a Mariana vai fazer para mim aqui, ó. Vou envernizar esse pezinho aqui, que eu não vou nem mostrar. E vou fazer um detalhinho aqui de um dedinho, né, Mariana? Um dedinho com tinta preta, tá? Então a Mariana vai fazer isso pra mim, você faz? Então a Mariana vai fazer isso pra mim. Aí eu volto com ele lá num cantinho pra mostrar pra vocês, tá? Ficou assim a minha mesinha. Amei o resultado. E eu não envernizei, gente, porque tá muito frio, sabe? Tá chovendo. Então deixei pra envernizar outra hora os pezinhos dela. Mas eu gostei. Vou fazer mais uns assim. Gostou, meninas? Gostei, eu quero ir. Ficou bonitinha, né? E não é essa plantinha que vai ficar aqui, não, gente. Isso aqui é um matinho artificial. Eu quero punhar um natural. E depois aí, eu, conforme for, vou mostrando. Quem me acompanha aí no Instagram, vou mostrando para vocês o que eu vou colocar em cima, tá? Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês gostem, curte, comenta, compartilhe nas suas redes sociais. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Me siga lá também no Instagram. Estou sempre postando alguma coisa aqui do sítio. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!